Quanto deu até agora? 8:25. Tudo bem. Quanto? 11:30. Quanto é que é a carne? 13:05. Não vai dar, eu só tenho 11:50. Não, deu 11:30. É, mas é que eu preciso levar os fósforos. Quanto é que é os fósforos? 1:20. Pois é, não vai dar. Desculpa, mas é que eu preciso levar os fósforos. Mas eu já registrei a carne. Não dá pra tirar o detergente? Quanto é o detergente? Eu já registrei o detergente também. Desculpe, mas é que eu preciso levar os fósforos. O que que eu faço? Eu preciso... O que que foi? Vou ter que abrir. Qual é o problema? É que eu preciso levar os fósforos. Eu não sabia que a carne era tão cara. Quanto tu tem aí? Tenho 11:50. Mas a conta deu 11:30? É, mas é que eu preciso levar os fósforos que ainda não estão na conta. Quanto é o fósforo? 1:20. Você vai tirar o quê? Quanto é o detergente? 1:15. E a esponja? É 40. E aí? Tá, pode deixar a carne. R$ 9,45. Caiu minha moeda. Meu nome é André. Era o nome do meu pai. Foi ele quem escolheu o meu. Minha mãe me chamava de Zinho. Ele não gostava, só me chamava de André. Depois ele desistiu e começou a me chamar de Zinho também. Eu moro em Porto Alegre, uma cidade no sul do Brasil. Moro na Presidente Roosevelt, que é essa rua. Fica no 4º distrito. Roosevelt foi presidente dos Estados Unidos. Ele era casado com a Gordinha, que era a prima dele. Ele foi muito conhecido por causa da doutrina Roosevelt, que não deu tempo de eu ler o que era. Nem sei direito o que é doutrina. Acho que é um monte de regra. Parece o nome de uma velha. Vó Doutrina. Da janela do meu quarto eu vejo um clube. O Gondoleiros. No teto do prédio tem uma gôndola. Eu não sei se em Porto Alegre já teve alguma gôndola. Eu trabalho nessa papelaria. Sou operador de fotocopiadora. De vez em quando a máquina tranca, aí tem que abrir e tirar o papel. E a cópia tem que jogar fora. Quase sempre, tu só tem de apertar esses dois botões. Start, stop, start, stop, start, stop. É melhor parar. O bolha acaba me vendo pelo espelho bolha dele. Ele diz que o espelho é pra segurança da loja. O bolha pensa que eu sou otário. Considerando que ele me paga, ele não deixa de ter uma certa razão. O nome do bolha é Seu Gomide. A dona Bolha se chama Maria. Só aparece aqui na loja pra ver revista e pegar dinheiro. O nome do Bolinha é Rodrigo, ou Diogo. Ele chama o Bolinha de Guigo. Acho que é Rodrigo.
Ele fica abrindo o armário do papel por causa da luz. Não pode. Isso é outra coisa que tu tem que saber. Deixa ele, André. O papel da máquina tem que estar sempre seco. É que depois o papel gruda, o seu Gomide reclama de mim, dona Maria. Tira esse guri daqui, Maria. Vem, Guigo. Não mexe aí. Vem. Isso, dona Bolha. Vai em frente. Já vou. Adeus, Bolinha. Quando o papel acaba, tu abre aqui, baixa esse negócio, abre a gaveta e põe o papel. Primeiro tu solta bem o papel pra não grudar. É só segurar, dobrar, soltar. Segurar, dobrar, soltar. Mais uma. Aí tu bota o papel aqui, fecha a gaveta e pronto. Aqui tu controla a cópia, mais claro ou mais escura. Melhor é deixar sempre no meio, certo? Certo, Bolha. Sempre no meio. Aqui tu diz pra ela quantas cópias tu quer. Aí tu põe o original aqui. Se for um livro, tem que ficar segurando. Apertando esse botão aqui, tu tá dizendo: vai em frente, minha filha. Tá tudo certo. E ela vai. Essa luz é a melhor parte. Pronto. Vocês já sabem tudo que eu preciso saber pra fazer o que eu faço. Operador de fotocopiadora. Grande merda. É o que eu digo pras gurias se elas me perguntam. Só se elas me perguntam. E o que que tu faz? Eu sou operador de fotocopiadora. E o que que é isso? Eu opero uma máquina de fotocópia. Tipo Xerox? É, mas só que de outra marca. Ah, tu trabalha no Xerox de uma firma? Não, numa loja. Legal. Muito legal. Start, stop, o papel com a luz, a gaveta, o botão sempre no meio, quantas cópias e vai, minha filha. Quantos neurônios o sujeito precisa pra fazer essa merda? É uma merda. Bom. É só pra ganhar uma grana. Eu, na verdade, trabalho com ilustrações. Mandei até um material pra uma revista. Material? Acho que ela não caiu nessa. Gurias são espertas. Quando eu não tô trabalhando, eu fico em casa desenhando. É divertido porque não serve pra nada. Só pra dizer pras gurias. Mas não tem dado muito certo. Gurias são muito espertas. Gurias reconhecem um operador de fotocopiador em poucos segundos. Gurias não sonham em passar a vida ao lado de um operador de fotocopiadora. Viajar pelo mundo com um operador de fotocopiadora. Ter filhos de um operador de fotocopiadora. Pelo menos eu... Até agora, não encontrei nenhuma guria que sonhasse isso. Ela ainda não chegou. Ela mora com o pai. Acho que é o pai, só pode ser. Pelos móveis, eles não têm muita grana. São tão duros quanto eu. Só que o pai dela trabalha. Tem um uniforme. Uma camisa que tem aquelas coisinhas no ombro, presas por um botão. Parece um policial civil ou agente sanitário, desses que matam mosquito. Talvez ele seja agente sanitário. Ela chegou. Linda. Ela vai direto pro quarto. Acho que janta na rua. Às vezes ela pega algumas coisas na cozinha. Só às vezes, quase nunca. Ela chega sempre depois das 11 e vai direto pro quarto. Acho que ela estuda à noite. Chega sempre com os livros. A janela do quarto é quase toda coberta com papel. Fica só uma fresta. No vidro tem 3 adesivos, uma carinha rindo, um desenho e umas bonecas. Tem também um papel colado com 4 pontos de cola. Pode ser um cartão postal pelo tamanho. Às vezes ela para e fica olhando pro papel. Deve ser uma foto. Ela tinha uma veneziana, mas apodreceu e eles tiraram. Nunca mais colocaram. Deve ser caro uma veneziana. No armário quase só dá pra ver as roupas. Ela tem 2 pijamas. Hoje ela escolheu o branco. Pela fresta dá pra ver só um pedaço do armário. Mas às vezes ela deixa o armário aberto e na porta tem um espelho. Dependendo do jeito que a porta fica, dá pra ver um pedaço diferente do quarto pelo espelho. A cama tem um edredom floreado. Um bordado com uma menina na parede.
Uma televisão no quarto, mas só dá pra ver a luz. Ela fica vendo o filme até tarde. Uma escova, cabo de madeira redondo. Tem um ursinho de pelúcia. Uma joaninha vermelha. Tem um abajur no lado da cama. Uma mesinha, um vaso branco. Pronto. Acabou. Eu ganho 2 salários mínimos. São R$302 por mês. Com os descontos, 290. O preço de um tênis. Não gasto em transporte, vou a pé pra loja e não saio nunca. Minha mãe paga o super com a pensão dela. Eu pago metade do aluguel. 2 quartos com dependência de empregada. Isso se a gente tivesse empregada e ela conseguisse dormir de pé. Sala, banheiro, cozinha, tudo isso por apenas R$380, incluindo condomínio. Sobram 100. Pago metade da prestação da TV. 14 polegadas, controle remoto, R$64. 32 a minha parte. Sobram 68. Gasto com umas bobagens. Uma revista, uma cerveja, uma caneta, roupas. Pra comprar o meu binóculo, eu precisei economizar 1 ano. Daqui dá pra ver a ponte. Todo dia ela sobe pra passar algum navio. É divertido ficar bem de longe e ver uma pessoa bem de perto. Às vezes dá pra ler alguma revista na loja, mas a maior parte do tempo eu fico lendo as coisas que as pessoas trazem pra copiar. Enquanto eu tô tirando as cópias, só consigo ler algumas linhas de cada folha. Já é alguma coisa. Shakespeare e Cervantes morreram no mesmo dia, 23 de abril de 1616. Eles nem se conheceram. Cervantes foi enterrado numa vala comum. Eu não sei bem o que significa vala comum. Que diferença faz? Um dia desses tinha uma poesia do Shakespeare. Quando a hora dobra em triste e tardo toque, e em noite horrenda vejo escoar-se o dia. Quando vejo esvair-se a violeta, ou que a prata a preta têmpora cedia. Quando vejo sem folha o tronco antigo, que ao rebanho estendia a sombra franca, e enfeixatado agora o verde trigo, seguir no carro a barba de suta e branca. Sobre a tua beleza então questiono, que há de sofrer do tempo a dura prova. Pois a graça no mundo em abandono, morre ao ver nascendo a graça nova. Contra foices do tempo é vão combate. Oi? A guria chegou pra buscar o trabalho. Obrigada. Não entendi nada, nem consegui ler a última linha. E não sei o que é erisuta. Eu não falei da Marinês. Ela tinha ido ao centro pagar uma conta. A Marinês também trabalha na loja, nas revistas, nas coisas do balcão, lápis, borracha, cola. Gostosa. O pior é que ela sabe que é gostosa. Fico usando aquela calça bem justa. Eu tenho que vestir a calça deitada, senão ela não entra. Fiquei imaginando aquela cena. Ela deitada, de perna pra cima, tentando entrar naquela calça justa. É melhor nem imaginar muito. Não é pra minha bolinha. Ela namorou um alemão e o cara escreveu pra ela umas 2 vezes. O cara é alemão, mas mora em Den Hagen, na Holanda. Den Hagen. Quer dizer a Haia. A Haia? Haia. O nome da cidade, capital da Holanda, onde ele mora. É como se fosse a Brasília. Entendeu? A Haia. Den Hagen. Ah. Eu disse Ian pra não estender aquela conversa. Pai pobre é destino. Agora, marido pobre é burrice. Além de gostosa, filósofa. Pobreza é isso. O destino, ou burrice. Pois é. Destino ou burrice? No meu caso, um pouco dos dois. Meu pai foi embora quando eu tinha 4 anos. Essa é a parte do destino. Eu tava vendo desenho na televisão. O cenário era uma casa cortada no meio, sem as paredes pra gente poder ver dentro. Vi a capa de um livro que era assim. Guarda a correspondência pra mim. Uhum. Ele não recebia muita carta. Era mais cobrança e anúncio de um monte de coisas. Eu guardava tudo numa caixa de camisa. Depois a caixa ficou pequena e eu passei tudo para uma caixa de sapato. Depois para 3 caixas, dividindo as cobranças, os anúncios e as cartas. No outro dia, na escola, eu disse pro Mairold, um gordinho que tinha uma mancha vermelha na cara, que eu achava que meu pai não ia mais voltar. Eu acho que meu pai não vai mais voltar. Ele viajou? É. Quando? Faz 7 anos. Ele começou a rir muito.
ele ficou cego de um olho. Essa foi a parte da burrice. Foi meu último dia no colégio. Eles me expulsaram. Eu também não queria mais ir. Enquanto minha mãe vê novela, eu fico no quarto, lendo ou desenhando. Zeca Olho mora com vó Doutrina. Você tem que prestar atenção na aula. Preste atenção no que os professores ensinam. Se você não entender, pergunte. Pedro Álvares Cabral descobriu o Brasil no dia 22 de abril de 1500. Por quê? Minha mãe arrasta o chinelo do banheiro para a cozinha. Chileque, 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 chileque. Abre o armário, pega um copo, fecha o armário, abre a geladeira, pega a garrafa d'água, fecha a geladeira, enche o copo, não todo, a metade, abre a geladeira, guarda a garrafa, pega o copo, abre o filtro, enche o copo, fecha o filtro, arrasta o chinelo da cozinha para o quarto e diz: boa noite, meu filho, eu vou deitar. A televisão me dá um sono. Boa noite, meu filho, vou me deitar. A televisão me dá um sono. Boa noite, mãe. Aí eu vou na cozinha, pego alguma coisa na geladeira e vou pra sala. Ligo a TV e fico vendo bem pouco de tudo. Eu prefiro ver sem som. É como se fosse uma lareira, um aquário iluminado. Só aquela luz em movimento. 11 horas eu pego o binóculo. Ainda tem muita gente acordada. Uma coisa que eu descobri olhando os vizinhos é que gordos dormem tarde. Eu não sei porquê. É só uma estatística. Entre os últimos caras a dormir, sempre tem pelo menos um gordo. Queria saber que música ele ouve. Outra coisa importante que eu descobri, além do fato dos gordos dormirem tarde, é que se tu quer ver alguma coisa de binóculo, não adianta ficar pulando de uma janela para outra atrás da ação. Tu tem que se fixar numa janela e esperar. É como pescar. O máximo que eu já vi foi ela passando de calcinha e sutiã. Ela só passou. Eu tava esperando há quase uma hora e ela passou. Acho que durou uns 2 segundos. Valeu a pena. Quando a gente faz alguma coisa que não precisa pensar muito, acaba usando o tempo pra pensar em outras coisas. Teve uma época, isso foi antes da loja, quando eu trabalhava de empacotador, que eu só pensava em ser famoso. Normalmente eu pensava em ser famoso jogando futebol. Ficava imaginando 1000 gols maravilhosos que eu fazia, um mais decisivo que o outro. Um gol que eu driblava o zagueiro e chutava bem no cantinho era um dos meus preferidos. Outro era um gol de cabeça, bem no finzinho do jogo. Também gostava muito de um que eu matava no peito, entrava na área e chutava sem chances para o goleiro. Aí eu corria de braços abertos, 44 do segundo tempo, a torcida delirando. Acho legal correr de braço aberto. Dá um desequilíbrio, a gente quase cai, ao mesmo tempo que parece que tu quer abraçar todo mundo. Ah, aquele pulinho com soco no ar do Pelé eu nunca imaginei. Só dava certo com o Pelé. Se outro cara vai fazer, parece uma bichiça. Tirar o azeite de cima das frutas, hein? Como? A lata de azeite é muito pesada, vai amassar as frutas. Tu põe na caixa. Ah, desculpa. Pois as frutas chegam todas amassadas na minha casa, né? Eu já pedi desculpa. Mas não precisa se irritar. Eu só pedi pra tirar a lata de azeite de cima das frutas e botar na caixa. Tá, eu já pedi desculpa, já botei a lata aqui. O que mais a senhora quer que eu faça? Qual é o problema? Esse rapaz, eu pedi pra ele tirar a lata de azeite de cima das minhas frutas e ele ficou muito irritado. Eu já pedi desculpas. A senhora desculpe, ele é assim meio irritadinho. Não se preocupe, não vai acontecer outra vez. Aqui eu ganho o mesmo que lá e não preciso ficar o dia inteiro de pé. Não preciso fazer força. Eu não penso mais em ser famoso. Agora eu penso muito mais em ganhar dinheiro. Muito dinheiro. Uau, que maravilha! Olha essa cama aqui, cheia de almofada.
Adoro esse negocinho aqui. Ele fica em cima da cama. Dossel. Do céu? Não, dossel. O nome dessa coisa em cima, dossel. Sempre que eu vejo esses ricos de revista, eu penso que os ricos mesmo não iam se mostrar em revista nenhuma. A primeira vez que eu vi Silvia, ela estava tomando café de pijama de flanela. Comia bolacha Maria e tomava café com leite. Molhava a bolacha Maria no café e comia. Me apaixonei. Eu passei a olhar para a casa da Silvia todos os dias. Sabia a hora que ela acordava e chegava. Um dia eu resolvi descobrir onde ela trabalhava. Existem pessoas que não saem na rua nunca. Chama Síndrome do Pânico. Acho que era um trabalho de faculdade. Elas ficam em casa porque não conseguem sair na rua. O problema é que tu acaba ficando velho. Melhor enfrentar a rua. Eu esperei na frente do prédio dela. O nome do edifício é Santa Cecília. Os romanos cozinharam Santa Cecília numa sala com vapor. Mas ela não morreu. Aí eles não conseguiram pensar em nada mais divertido e cortaram a cabeça dela. Ela saiu carregando os livros. Tava com um casaco vermelho. Só que as meias eram azuis, combinando com a saia. Acho que ela tava atrasada. Tive que correr também para conseguir pegar o mesmo ônibus. Ela passou a roleta. Eu sentei atrás para não dar muita bandeira. Ela não me viu, ficou lendo um livro. A pessoa nunca vai achar que tá sendo seguida se tu estiver na frente dela. Eu vi isso num filme. Ela entrou numa loja, mas aquela hora ainda não tava aberta ao público. Acho que ela trabalha lá. Loja Silvia. Eu ainda não sabia que era uma coincidência. Fiquei fazendo tempo na frente da loja. O café custou uma passagem de ônibus, mas eu posso voltar a pé. Uma vez eu li que um cara que desenhava uns bonecos na parede ficou muito rico, só que ele morreu logo. O cara se rala trabalhando a vida inteira para deixar a grana para sei lá quem, que nem filho o sujeito teve tempo para ter. Não, o negócio é ficar rico logo, o mais rápido possível e se mandar. O problema é como. Mandei uma história do Zé Caolho e da Vó Doutrina para uma revista. Você não pode ficar fazendo só o que quer. Você tem que fazer uma coisa que lhe dê dinheiro. Por quê? Porque sem dinheiro não dá para fazer nada do que você quer. Eles nunca responderam. Mandei mais uma com uma carta dizendo para eles me responderem ou então me devolverem logo que tinham outras revistas interessadas. Depois que eu acabar de pagar a televisão, vou me sobrar R$55 por mês. Se eu não gastar nada, em 10 anos dá pra comprar um carro usado. Mais fácil é comprar uma arma. André, comprando R$50 de maconha, tu pode revender a 100, 150. Claro, dependendo do estado do otário. Uma vez eu vendi R$10 de maconha misturado com um monte de tempero verde seco pro cara por R$100. O cara que comprou achou ótimo, pediu mais. Eu experimentei pra ver, tinha gosto de pizza. Cara, com 500 pau, tu compra uma roupa mais legal, pode vender cocaína. Pô, tá dando a maior grana. Ainda mais se tu tem esquema com a polícia. Tá marcando touca naquela loja. Pode ser. Só que eu não tô nem um pouco afim de ser preso, como ele já foi várias vezes. Feitosa é louco, anda armado. Ele disse que eu sou um cagalhão. Otário e cagalhão! Daqui tá bom. Vou subir mais uma? Não, daqui tá bom. Eu vou subir. Thank you.
isso aí, rapaz? Cagalhão! Ô, oh, para aí! Para, rapaz! Dá pra pular lá da ponte. Tá maluco, vamos! Volta aqui! Te consigo uma arma por 300 reais! 500 se tu quiser uma pistola! Com a arma, eu podia assaltar alguém e conseguir uma grana. Só que isso não resolve o problema. A não ser que eu assaltasse alguém com muita grana pra poder assaltar uma vez só. Quando tu começa a assaltar todo dia, é óbvio que uma hora dessas tu dança. O bom mesmo é roubar um banco. Da minha janela eu vejo um banco. Antes de trabalhar na loja, eu passava um tempão em casa. Sabia todos os horários do banco, a hora e os dias que o carro forte chegava. Quanto será que tem de grana no saco daqueles? Bom dia. O senhor deseja alguma coisa? Não, eu tô só dando uma olhada. Ah, tá. Pode ficar à vontade. Se precisar de alguma coisa, viu? Obrigado. Talvez ela trabalhe no estoque, escritório, essas coisas. Só se o dono da loja for muito idiota pra deixar ela no estoque e essa outra atendendo. Essa outra usa muito perfume. Ou talvez essa outra seja a dona da loja. Será que ela usa perfume? Tu já foi atendido? Não, eu não. Posso te ajudar? É, pode ser. É um presente pra namorada? Não, é pra mim. Pra minha mãe. É uma camisola, um chambre? É presente de aniversário? É, pode ser. É? Olha, esse chambre aqui tá com preço ótimo, 38 reais. Não, e olha que bonito. É bonito. Como é teu nome? Silvia. Ah, Silvia? Não, mas eu não sou a dona da loja. Quando eu vim trabalhar aqui, já se chamava Silvia. Ah, foi coincidência. É. Tá, eu vou dar mais umas voltas, dependendo eu volto aqui. Mas é bonito esse chambre. Tu não quer ver as camisolas? Não, eu vou ver se eu compro uma coisa pra casa. Ó, tu pode me dar dois pré-datados pelo chambre. É? Uhum. De repente eu volto. Obrigada, hein? Obrigada a você. Obrigada a você. Ela já disse aquilo dobrando o chambre, foi assim, uma coisa automática. Obrigada a você. 38 reais. Ela deve ganhar 10%, 3,80. Digamos que ela venda 10 coisas por dia, mais ou menos no mesmo preço. 38 reais. Por mês, 38 vezes 30. Se bem que não é vezes 30, porque ela não trabalha domingo. Vamos deixar por 500. Também talvez ela não venda 10 coisas por dia, e talvez as coisas que ela venda não sejam tão caras como esse chambre. Calcinha, camiseta. Essas coisas devem ser bem mais baratas. Marinês? Ah. Quanto custa uma calcinha? Não sei, eu não uso. Por quê, hein? Não, só pra saber. Não sei. Digamos que ela ganhe 400. Fora o salário, deve ser no mínimo igual ao meu. 200 e pouco. 600 e pouco por mês. Razoável. Marinês? Ah. Eu tenho uns convites para a inauguração de um bar, tu quer? Que bar é esse? Ah, é o bar de um amigo meu. Chama Mama Grave, tem direito a duas cervejas. Eu posso levar um amigo? Tá, eu te arrumo dois convites. E tu vai com quem? Não, não sei ainda não. Não deu certo com a Marinês. Eu não queria ir com ela mesmo. Silvia? Oi. Tá lembrada de mim? Eu estive aqui outro dia procurando um presente pra minha mãe. Ai, e tu achou? Encontrei, mas me arrependi. Devia ter comprado aquele chambre que tu me falou. Já vendeu? Não, quer dar uma olhada? Ah, não, eu só queria saber se tinha mesmo. Tem. Tá, então caso resolva comprar, eu volto aqui. Tá.
Silvia? Tu gosta de cerveja? Cerveja? É. Não muito. Por quê? Não, por nada não. Era só pra saber. Então já vou indo, tá? Meu horário de almoço acabou. Tu gosta de cerveja? Silvia. Tu gosta de cerveja? Cerveja? Sou louca por cerveja. Querido. Tudo bem? Cardoso, o André conseguiu esse convite pra nós. Mandou fazer Cardoso pro seu escravo. E aí? Olha só, vou gastar minha primeira seta, tá? Licença. Interessante aqui. É. Eu não gosto dessas mesas de lata. Uma vez eu pusei um copo de uísque numa mesa dessa de lata e o copo começou a andar sozinho, que a mesa tava molhada. Sabe quando entra uma aguinha assim, entre o tampo da mesa e o copo? Aí o copo começou. Às vezes acontece na casa da gente, assim, no inox da pia. É um fenômeno físico, tem a ver com atrito. É, né? Então, sei. O copo começou a andar, eu tava pensando assim, eu tô bêbado. Meu, o copo andando, eu tava mesmo. O quê? Bêbado, mas não tanto. O copo tava andando mesmo sozinho. Foi assim, escorregou, plá, caiu no chão. Uma coisa triste, um copo de uísque, né, assim, derramado no chão. É. Ó, vagou uma mesa ali. Não gosto dessas mesas, rapaz. Esse nome também, Mama Grave. É. Os caras têm mania de botar nome em inglês em bar, né? É. Você faz o quê? Eu? É. Eu sou operador de fotocopiadora. Ah, lá na loja, né, com a mãe? É, na loja. E tu? Trabalho com antiguidade, sabe? Mobiliário, louças. E desculpa perguntar, mas tu tem que trabalhar de gravata? Não. Escuta, você é marinês? Gostosa, né? Nossa senhora, nossa senhora. Sei. Ah, não. A gente só trabalha junto na loja, só isso mesmo. E tu? Vou dar uma conferida. Vou dar uma conferida. A mulher gostosa, cara, não pode dar muita bola não, tá entendendo? Acho que mulher, quando é gostosa assim, tem muito marmanjo atrás babando, tu tem que tratar meio mal, sabe? Dar um certo jeito. Tu vai ver quando ela chegar aí. Ó! Oh, eu trouxe 3 copos. Essa é a minha, a próxima é de vocês. Me ajuda aqui. Ah, eu só tenho mais uma. Já tomei uma antes de vocês chegarem. Gente, queria fazer um brinde a esse nosso encontro e, sei lá, não sou bom com palavras. Tudo bem. Tudo bom. Saúde. Saúde. Bateria do meu celular arriou. Eu vou ali que eu tenho que ligar pra uma amiga. Legal, Cardoso. Perfume amoroso, sentiu? E é bem mais baixo que eu. Para gravar. É, sem falar nisso. Vamos dançar. Vem. I know you are my love. Diferente do resto do sapato. Não, não reparei. Ai, vamos sentar.
Eu vejo agora, tá completamente em choque. Ah, deve estar mesmo, né? Tá, vou buscar uma cerveja. Ah, e a tua amiga? Que amiga? Cardoso, tu não foi ligar pra uma amiga? Ah, não, é, pois é, tá doente. Ah. Meio mais ou menos, né, isso aqui? Ai, por quê? Eu achei legal. É, hoje também não tô assim muito numa de dançar, sabe assim? Ah, pois eu hoje vou dançar até me acabar. Não, normalmente também, vou até tarde, gosto muito, né? Sei, hoje. Comprei uma coleção de CDs. The Rock Greatest Richard. Hã? The Rock Greatest Richard. Super bacana, tem coisas super legais. Tem Elton John, tem B.B. King, tem Chuck Berry. Chuck Berry? Chuck Berry. Tem My Dingaling? My Dingaling. My Dingaling, I want to play with my Dingaling. Deve ter. Eu adoro essa música. Tem que ter. São quatro CDs, assim, vindo numa caixa, super bacana. Se quiser, a gente pode passar lá em casa mais tarde e te mostro. Ué, eu vou depois contigo. Isso aí, é bom, é ótimo, você é show. Agora deixa eu te dizer uma coisa. Eu não vou dar pra ti, não, hein? O quê? A gente não vai transar, Cadu. Você nunca se sabe, né? Você não entendeu, é isso que eu tô dizendo. Eu sei. No meu lugar, tu fuma. E não é pela fumaça, nem pelo câncer, não. Mas é que eu detesto o gosto de cigarro em beijo. Eu tava até pensando em parar. E tu é duro, assim, que nem eu. Não é nada pessoal, mas é que eu não vou conseguir sentir tesão, entendeu? Não o suficiente pra transar. Entendi. Você só transa com um cara rico, não? Não, não é isso. Mas é que até hoje eu não achei o cara. Sou virgem. Que isso. É, virgem. Mas também não precisa acreditar que ninguém acredita mesmo. Vamos dançar? Quer dizer que você nunca? Não. Nada, nunca? Não. Ué? O resto todo eu já fiz. Ah. Assim. Nunca transei, mas já fiz tudo, né? Tudo. Mas transar mesmo, não. Eu só vou dar pro cara que mudar a minha vida. Ou então pra um lindão maravilhoso desses de cinema. Bem romântico, divertido, gostoso. Um que me faça esquecer da vida e me transforme numa idiota apaixonada. É, sei. Desculpa a franqueza, Cardoso, mas não é no teu caso. Vem cá, mas você não tem vontade? Ah, claro que eu tenho! Não, é. E aí, como é que... Ué, faz que nem tu. O quê? Me masturbo! Tomei a minha cerveja e eles continuavam dançando. Eram 10 para as 11. Entrei no ônibus e ela estava lá. O ônibus estava quase vazio. Não dava para sentar do lado dela. Se eu sentasse atrás, ela não ia me ver. Dei uma olhadinha rápida e voltei a olhar. Como se tivesse levado alguns segundos pra me dar conta de que ela era ela. Oi, tá lembrada de mim? Acho que sim. É, eu te vi lá na tua loja. Ah. Olha, eu vou passar lá amanhã pra comprar camisola. Amanhã é domingo. Ah, então eu passo na segunda. Era o chambre que tu queria? É o chambre. Se não der na segunda, eu passo até o final da semana pra comprar o chambre. Não sei pra que eu fui dizer uma merda daquela. Acho que foi porque ela disse, não era o chambre que tu queria? Com o jeito de que não tava acreditando muito que eu fosse aparecer lá e pagar 38 reais pelo chambre. Agora eu ia ter que conseguir 38 reais e comprar o chambre, ou então esquecer pra sempre que a Silvia existe. Só que eu não tinha 38 reais sobrando assim. Nem tinha onde conseguir. Não até o final da semana. O primeiro dinheiro de papel foi feito na China, no século XI.
O imperador convenceu todo mundo que um pedaço de papel valia 1 quilo de arroz. Quem não acreditasse, ele mandava matar. Pensei em pedir ao Bolha, mas ia ter que dizer pra que eu precisava do dinheiro. Se eu dissesse que era pra comprar um chambre pra minha mãe, que tava de aniversário, ele talvez emprestasse. Né? Se ele encontrasse minha mãe por aí e cumprimentasse pelo aniversário. Boa noite, meu filho. Vou me deitar. A televisão me dá um sono. Boa noite, mãe. Minha mãe ia achar que eu tava louco, dando um chambre assim pra ela, sem mais nem menos. Melhor esconder o chambre até o aniversário dela mesmo. Nós temos aqui, olha, vários modelos. Eu pensei em pedir dinheiro pra Marinês, mas era muito humilhante. Nunca mais eu ia poder ficar pensando nela, colocando aquela calça justa, de perna pra cima, sem calcinha, sabendo que eu devia 38 reais pra ela. Ela também não devia ter 38 reais sobrando assim no meio do mês. Pensei em pedir pro Feitosa. Ele não ia me emprestar, mas talvez pudesse me dar alguma maconha pra eu vender. Cagalhão! É, era só eu misturar com um pouco de tempero verde e vender pra algum otário pelo dobro do preço. Só que eu não conheço nenhum otário interessado em comprar maconha com tempero verde. Foi aí que eu lembrei do Cardoso. Ele tinha grana, podia estar interessado em maconha ou então podia me emprestar 38 reais até o final do mês. Marinês, antiguidade dá dinheiro? Um vestido que a Marilyn usou foi vendido por $1.267.000. Um novo, igualzinho, deve custar uns 500. O Cardoso usa gravata, tem celular, toma uísque. Deve ter 38 reais pra me emprestar. Foi o melhor plano de conseguir 38 reais que eu pude inventar numa tarde. Por favor, aqui tem algum Cardoso? Lá no fundo. Cardoso? Um momentinho, por favor. Pois não? Tá lembrado de mim? Pô, eu não tô. Se desculpa, eu não tô. Parei de fumar, não tô. Não, a gente se conheceu lá no Mama Grave. Eu sou amigo da Marinês. Tudo bom? Trabalha com ela nisso, né? É, trabalho. Como vai? Tudo bom? Tu me falou que trabalha... O quê? Tu me disse que trabalhava com antiguidade. Ué, então... Quem que é? Tá vendo alguma coisa nova aqui? Não, mas é que eu achei que tu tinha grana. Ué, mas por que achou que eu tinha grana? Não, que tu chegou lá todo te fazendo de apertadinho. Ué, tu queria que eu falasse o quê pra mulher maravilhosa daquela, mulher do... Porra, entendeu? Dizer pra ela o quê? Trabalha num lugar que só vende coisa velha? Tu também, tu ficou botando naquela banca que era operador de... É, de fotocopiadora. É, fotocopiadora. Tu só opera xerox que eu sei, cara. Vem botando essa banca fotocopiadora. Que isso? Ah, tá, mas é melhor do que ficar dando uma de terno e gravata. Tô sabendo qual é a tua, cara. Tô sabendo, tu tá afim dela, né? Que isso? Aí veio aqui tirar uma satisfação. Da Marinês, eu não. Ah, então tá botando areia por causa de quê? Eu não tô botando areia nenhuma. Tu aqui quis dar uma. Ué, mas isso aí é normal, cara. Tensão com a mulher, né? Tu também nunca chegou pra menina e mandou esse papo aí de operador, de fotocopiador. É, pra... já tentei. Então, isso aí é... Vamos lá, o que que tu quer? Não, eu queria... Será que dava pra gente sair pra tomar um cafezinho? Não, isso aí é... Mas tu paga? Não, tô sem grana. Pô, então, vamos fazer assim. Deixa pra outra hora, porque também parei de fumar, né? O negócio de fumar é brabo. Ah, cafezinho, parei ontem. E hoje? Quando que eu falei? Hoje. Hoje? Não, foi ontem. Desde ontem, nenhum. Cigarro? Não tem? Não quero mais. Agora é brabo. Cafezinho lembra o cigarro. Agora também não posso parar de fazer tudo que eu gosto, que eu parei de fumar. Por exemplo, assim, gosto muito de fumar depois de... Adoro. Agora não posso agora, quê? Não como mais ninguém porque eu parei de fumar? Minha, quero te dar... Não, desculpa, se eu te comer, você tem vontade de fumar? Qual é o teu problema? Quer ver? Dois cafezinhos, faz favor. Tô precisando de 38 reais. Pô, foi pra isso que tu me procurou, cara? Pra pedir dinheiro emprestado? Pô, eu achei que tu tinha. 38 reais? Pô, não. Obrigado. Não sai de jeito nenhum. Tá. Obrigado. Tudo bem, eu dou um jeito. Quer dinheiro pra quê? Pra comprar um chambre.
Chambre? É de chenille. Pô, mas me leva mal não. Pra quem que é esse chambre, cara? Pra minha mãe. Aniversário dela? É mais ou menos. R$10. Não, não dá. Tem que ser o chambre. Que isso, cara? Mãe adora anjo. Gosta muito mais de anjo do que de chambre. Chambre é presente mais assim pra avó. Eu preciso de R$38. Pô, mas que mania que tu tá... Para com isso. Leva esse anjo aí. R$10, rapaz. Paga no fim do mês. Não é isso. Que anjo é esse? Não sei. Vê aí. Não tem uma espada? Não tem? Então, você é anjo da guarda. Simpatizei com o anjo. Fiz um pedido. R$38. Eu preciso de R$38. O que é isso? Copiadora colorida. Agora tu vai ter que usar avental. Essa é um pouco mais complicada. Não é só deixar sempre no meio. É cheia de regulagens. Proteger a tua roupa, fica mais profissional. O avental é horrível. Quente, pinica no pescoço. Mas a máquina é ótima. Dá até pra fazer dinheiro. R$38. Eu podia copiar uma nota de 50. Se eu tivesse uma nota de 50, eu não precisaria copiar. Eu posso pedir emprestado. Não dinheiro, só a nota. É... Uma vez o Mairoldi me emprestou uma nota de 10 no colégio. Minha mãe me deu dinheiro pra pagar a dívida, 2 notas de 5. Ele me emprestou uma nota de 10 azul. Eu não vou devolver 2 notas velhas e vermelhas. 5 mais 5 é 10. O que é que te ensinam em matemática? Eu não quero ir à aula. Eu explico a Dona Irsuta. Não, a Dona Irsuta não, não fala. Eu não quero ir à aula. Minha mãe foi comigo até o colégio. Entregou as 2 notas pro Mairoldi na minha frente. O dinheiro que ele tava te devendo. Tudo bem. Eu não disse... O Mairoldi é um idiota. Paga isso aqui pra mim amanhã antes de vir pra loja, tá? Tá, claro. E vamos embora que já são 6:05. Seu Gomide? Sim? Se o senhor não se importar que eu feche a loja, eu podia ficar até mais tarde pra aprender a usar melhor a máquina, pra ler o manual. Chega amanhã mais cedo e leia. Não, é que eu tenho que passar no banco pra pagar sua conta. O que é isso aqui? É um anjo. Comprei pra minha mãe. Aniversário? Não, não. Achei que ela ia gostar. É um anjo da guarda. Esse aqui é o anjo Gabriel. Olha que espada. É? Mas ela vai gostar assim mesmo. É, claro que vai. Pode fechar a loja. Só não fica muito tarde, hein? Semana passada assaltaram aqui do lado. Cuidado, hein? Claro, pode deixar. Procurei um tipo de papel mais parecido com o do dinheiro. A maior dificuldade de fazer uma nota de dinheiro aqui é que tu tem que imprimir os 2 lados e é muito difícil ficar certinho uma nota em cima da outra. Levei umas 5 horas fazendo isso. Consegui uma nota bem parecida com a verdadeira. É claro que se tu olhasse com atenção, percebia logo que era uma cópia. Eu não posso pagar a Silvia com nota falsa. Ela pode se dar mal. Ou eu posso ser descoberto na loja dela, ser preso, e aí acabou tudo. Tenho que trocar o dinheiro. O problema é onde trocar o dinheiro. Thank you.
Acho que foi o anjo que me fez entregar a nota verdadeira. O banco é o pior lugar do mundo pra tentar trocar esse dinheiro. Posso tentar nesse bar. Não vou sacanear o cara, um duro como eu. E dinheiro grande eles não gostam. Se ele resolve examinar. Aqui o dinheiro vai pra uma caixa única, mistura tudo rapidinho. Todo mundo com pressa. E nenhuma prova de que fui eu que entreguei aquela nota. Posso fazer um jogo de R$ 9 e levar 41 de troco. Dinheiro de verdade. Tenho que perguntar alguma coisa pra ela na hora de entregar o dinheiro. Obrigada. Alguma coisa pra distrair a atenção dela. Já usei com o porteiro e deu certo. Por favor, que dia é hoje? Sabe em quanto é que tá acumulado o prêmio? Pra jogar seus números custa quanto? R$ 9, não era 8? Subiu? Tu entende de anjo? Como é que é? É que eu comprei esse anjo pra minha mãe de aniversário e o cara da loja falou que é anjo da guarda, só que meu chefe disse que é São Gabriel por causa da espada. Não entendo muito de anjo, não. Eu acho que isso aí é um arcanjo, né? Isso aí é São Miguel. Ah, e qual a diferença? Ah, armadura. São Miguel, né? Ah, nem reparei. Sua mãe vai gostar. Obrigado. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, governa, ilumina. Amém. Comprar o chambre. O chambre. Ah, chambre pra tua mãe. É. Eu tenho duas cores. Vou te mostrar. Chegaram também umas camisolas bem bonitas, rendadas. É um pouquinho mais caro, tu quer ver? Não, acho que eu prefiro o chambre mesmo. Olha, eu acho que foi esse aqui que tu viu, né? Mas tem essas duas cores, azul e lilás. O que que tu prefere? Qual tu acha mais bonito? Ai. Eu acho que eu gosto mais do lilás. Tá, então vou levar esse. E tu tem certeza que não quer ver mais alguma coisa? Não, acho que por hoje é só isso mesmo. Tu vai pagar à vista? Quanto é que é mesmo? É R$ 38. Acho que eu vou pagar à vista. Tu pode pagar ali com ela ao lado? Eu vou fazer pra presente. Tá, obrigado. Bonito. Se tu quiser trocar, é só trazer a notinha. Tá. Obrigado. Imagina. Obrigada a você. Imagina. Obrigada a você. Imagina. Obrigada a você. Ah, esse foi totalmente diferente. Ela disse obrigada a você me olhando nos olhos. Ela me olhou e me chamou de você. Ah, mas o melhor foi aquele imagina. Imagina. Imagina um monte de dinheiro. Imagina um monte de coisas que dá pra comprar com esse dinheiro. Imagina como as pessoas vão te tratar depois que comprar esse monte de coisas. É. E agora imagina que tu é um otário imaginando um monte de coisas. Passa o sal. Oi. Oi. Obrigado. Tu almoça sempre por aqui? Seguido. É bom aqui, barato. É limpo.
Pô, eu comia num lugar perto daqui que era meio sujo. Não era um por peso? Perto do super. Ai, que lugar um luxo. E mais caro que aqui. Tu acredita que eu fui lá uma vez me servir de feijão e tinha uma bruxa boiando? Uma bruxa? É. É, assim, bruxinha, sabe? Tipo mariposa. Eu fui reclamar com o cara e ele me disse, caiu, o que é que tu quer que eu faça? Ficou parado. Ele disse, eu quero que o senhor troque o feijão. Sabe o que ele fez? Pegou a concha, tirou a bruxa de dentro do feijão, jogou na pia, botou a concha de volta no feijão, ele lavou. Sabe, dava pra ver aquele pozinho que elas soltam assim, boiando junto com a linguiça? Aí tu acredita? Não acredito. Imagina se eu como um negócio daqueles. Pode até ser venenoso. Ah, não, não, mas acho que essas não são, essas que vivem na cidade. É, acho que não, mas... Sei lá, no feijão? É, no feijão não dá. E viva! Ai, imagina uma gosma daquela na tua boca. Tu trabalha aqui por perto? Mais ou menos. E o que que tu faz? Eu faço ilustrações, desenho. É legal. Bom. Eu já terminei também. É, eu tenho que voltar. Tu vai pra lá? Não, pra lá. Tu quer um? Não, obrigada. Eu não sou muito de figo. Tchau. Tchau. Ela não usa perfume, não é muito de figo, tem nojo de bruxa no feijão e um brilho nos olhos quando ri. Isso tudo não dá pra ver de binóculo. Por que você não convida ela pra sair com a gente, os quatro? Tô sem dinheiro. Não, cineminha. Depois a gente arrasta elas lá pra casa, pede uma pizza. Não, não, não dá. Eu tô sem dinheiro nenhum. Ô, cara, um cineminha, uma pizza, isso aí não dá nem 15 reais. Não dá, Carlinhos. Mas tu é muito pobre, hein? Vou te dizer, cara. Nossa senhora. Agora que tu reparou... O que é isso na tua orelha? É uma semente. Assim... Aperta um ponto do lóbulo, sabe? Semente de quê? Interessa de quê? Pra quê? Pra parar de fumar. É uma espécie de acupuntura. Não, acupuntura. É. Não, tu falou acupuntura. É acupuntura. Cu. É, puntura. Cu. Então. Diz uma coisa. Faz quantos dias que tu parou? Hein? De fumar. Quatro. Mas já me sinto outra pessoa, rapaz. Antigamente subi uma escada, tinha fôlego nenhum, chegava lá ofegante. Impressionante a diferença. 4 dias que eu parei de fumar. Também o sabor das coisas, muito mais. Hein? Sei. É. Então, agora pra te dizer que não sinto vontade nenhuma, não sinto. Mas alguma, assim, depois de comer alguma coisa, tomo um cafezinho, aquele cigarrinho, rapaz, depois do café. Sabe nada, eu que sei, eu que parei de fumar, tu nunca fumou? A pessoa fala, eu sei. Pô, por que que eu fui parar de fumar? Porque mulher é uma merda. E ela nem é tão gostosa assim, ó. Tem muito peito. Ela não disse que o cara precisava ser rico e não fumante? É. Então... Por que é que tu não espera ficar rico pra parar de fumar? Seguinte, no dia que ela falou que ela nunca tinha dado, ela falou também que embora não tivesse dado, ela já tinha feito tudo! Tudo! E na animação do tudo, de repente, ó... Né? Por que é que tu não leva a tua amiga lá com a gente, cara? Aquelas assim de dupla, ficam animadinhas querendo se exibir, e nós, ó... Grupo! Grupo! Tu sabe o que é hirsuta? Hirsuta? Com H? Uhum, é. Como era a frase? Era a barba hirsuta e branca. Hirsuta e branca? Não sei. Tem que olhar no dicionário. Mas tem uns quadrinhos de adulto. Adulto como? Ah, pra adulto, as histórias. Tu conhece esse aqui?
desenho é legal. Eu te empresto. Legal. E os teus desenhos? O que que tem? Tu não vai me mostrar? Ah, não. Eu não tenho nenhum assim, muito bom, pronto. Faz um pra mim. Agora? É. Ah, não. Aqui não dá. Por que não? Ah, por que não? Tá bom. Eu faço um desenho pra ti. Tu vai fazer mesmo? Claro. O que é que tu quer que eu desenhe? Ah, não sei. Uma coisa que tu goste. Que seja boa de ficar olhando. Ela entrou em casa levando na mão a revista que eu emprestei. Acho que veio lendo no ônibus. Ela entrou em casa, na casa dela, com a minha revista. Ela caminhou até a cozinha e voltou comendo uma coisa e lendo a minha revista. Uma coisa boa de ficar olhando. Obrigada. Tu gostou? Gostei, sim. Muito legal. Mas olha aqui o que eu trouxe pra ti. É? Hirsuto. De pelos longos, duros e espessos. Cerdoso. Ao sorrir, mostrava através da barba um hirsuta de mulata, uns dentes brancos, pontudos. Ribeiro Porto. Lago da Matriz e Outras Histórias, página 47. Tu quer casar comigo e sair daqui? Claro que sim. Largo da Matriz e Outras Histórias, página 47. Obrigado. De nada. Barba e suta, então, uma barba de pelos longos. De onde tu tirou aquela frase, André? Ah, foi de um poema do Shakespeare, um livro de sonetos. Tu gosta? Ah, não, só li esse. Era quando a hora dobra em triste e tardo toque. Parece o som de um relógio. Mas aonde é que entra a barba? Ah, eu não sei, não entendi nada, nem li até o fim. Eu tenho um presente pra ti também. Meu desenho? Bonito. Sou eu no meu quarto. Ah, parece? É, mais ou menos. Eu tenho uma foto assim, grudada no vidro. Ah, sei como é. Que foto é? É uma foto da minha mãe no Corcovado. No meu quarto não tem televisão. Ah, não? Não. Ah. Eu tenho um aquário. Mas o resto tá bem parecido. A cama, o abajur. Obrigada, André. Meu presente é aniversário. Ah, tu tá de aniversário? Essa semana retrasada. Parabéns. Thank you.
tem uma coisa aqui que é maravilhosa. Deixa eu te mostrar. Isso é antiguidade mesmo, hein? O que é? Não é negócio de brincadeira, não. Estende aqui que a peça é muito delicada, ó. Rapaz, isso aqui, vou te dizer, é do século passado, tá? 1400, não sei quanto. É uma peça super bonita. Você vai ver que ela vai adorar aqui, uma ó. Uma caixinha bonitinha. É, não é bacana? Isso aqui, deixa eu te dizer, é pra ela guardar as coisinhas dela dentro, tá entendendo? Sabe, passar muito legal. Cuidado pra não ferir, tá? Isso aqui é o seguinte, meio pesado, 100 reais. Que isso? 100 reais. Tu acha que eu vou dar 100 reais por uma caixinha desse tamanho? Você é ignorante, não é o tamanho da caixa que faz o valor, é a antiguidade dela. Tudo bem, 80 pra você, 80 não, reais. Eu dou 30. Não, que 30? Tu também tá menosprezando a peça. Que 30? Não, 30 não tem. 30 então não tem, então não tem. 60, 60 reais. Não, vou pra casa. Então vai pra casa. A peça também não vai levar, não. Eu não tinha mais uma nota de 50. São as cópias de um lado e de outro. A cópia da cópia não fica tão boa. E? 50. Quê? Te dou 50 pela caixinha. Não, nem pensar. O mínimo é 80. Não, mas tu já tinha chegado a 60. Então, 60 é o mínimo. Tá, mas eu só tenho 50. Tá bom, dá dois serviços. Não, peraí. Tu passa tá lá na loja e pega a caixinha. Ô, Dirceu. Desses 50, tu pode também tirar os 25 aqueles, Dirceu, que eu tava te devendo, tá? Aí fica então pra mim. Isso, são 25 dois serviços. Deixa eu te falar, cara, não vou te sacanear, não, mas quando tu me deu aqueles 50 reais no bar lá, quase morri de rir, cara. Isso aqui, na antiguidade nada, cara. Tinha uma caixinha aqui, ó, como outra vez. Tem a opção dela ali no depósito, cara. Ó, toma teus 40 reais, te vendo por 10, na boa, tá tudo certo, sou do teu compadre. Mas eu ri muito. Não. Só que tem uma coisa. Sabe aquela nota que eu te dei ontem? Uhum. Era falsa. Tá maluco, cara? Pô, eu só queria saber se tu ia cair, não sabia que tu ia pagar cerveja. Bom, mas se o cara descobre? Você que fez? Tem mais? Não, só tem aquela. É? Foi parecido pra caramba. Ah, não, mais ou menos. Se olhar de perto, percebe. Dá pra fazer mais? Não, é difícil. Por quê? Ah, porque gasta muito papel, porque tem que ser à noite. E eu também não tenho nota de 50 reais pra ficar copiando por aí. Mas aí você faz cópia da cópia. Ah, não, já experimentei, mas não fica muito bom. Ó. O dinheiro, acho que eu arrumo. Como? Você pode ir amanhã à noite? Tu é doente, cara. Sou. Cadê o dinheiro? Aí. Pô, mas ficou perfeito, cara. Olha lá. Cardoso, essas aí são as tuas. Dá um outro aí. Tô achando que era essa. Aqui. Vê se ficou bom. Ficou. Ficou muito bom. Aí faz o quê? Recorta? É. O que você vai fazer com a tua parte da grana? Pô, eu tô pensando em comprar um presente pra Silvia. Mas vai direto na loja? Não, eu vou trocar o dinheiro antes. E aí, tudo certo? Tudo certo. Números que você jogou? Joguei os primeiros. Como assim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que isso, cara? Tá brincando. Tu não fez negócio de... Ô, cara, ela não desconfiou de nada, mulher? Desconfiar por quê? Ah, pô, ninguém joga assim, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, isso não vai dar nunca. É impossível de dar. Não vai, sim. A chance é a mínima, igual a qualquer outra. Não, isso é impossível dar 6 números seguidos, ainda mais começando de 1. É tão impossível quanto dar qualquer outro número. Ah, tu vai jogar o quê agora? 2, 4, 6, 8, 10? Não, é boa ideia. Pô, faz atenção aí, fica... Tudo certo. Pô, cara, é incrível que as pessoas não mostram. 3 jogos de 9, 27. 123 reais de troco. Imagina tudo que tu pode comprar com 123 reais. Um som, livros, roupas, CDs, brinquedos. Melhor. Que é isso? É uma cortina japonesa. Cortina? É pro teu quarto.
Mas deve ter sido caro, André. Não, troquei por as ilustrações que eu fiz. Obrigada. Não, muito legal. Quando é teu aniversário? Ah, já foi. Eu vou te dar um presente. Faz tempo, não precisa. Mas eu quero. Obrigada. Eu tenho que voltar. De nada. Ela levou uma semana para instalar a cortina. Eu devia ter pagado a instalação também. Mas não deve ser difícil, é só prender com os preguinhos. Acho que ela mesma pregou. Mãe, o que você vai fazer? Não sei. Não pode dizer pra menina, ó, teu pai é tarado. Quer dizer, até pode, mas ela vai achar estranho, né? É. O que tu podia fazer é sugerir pra ela, assim, como quem não quer nada. Ó, sabia que tem muito mais pai tarado aí no mundo do que a gente imagina. Isso aí é frequente. Aí, assim como quem nada, fala pra ela, pô, põe a toalha assim quando você for tomar banho. Acho que ela vai achar estranho também isso. É, vai. Agora, pode fazer o seguinte também, cara. Pega uns caras, manda dar uma coça no pai dela e ninguém, enquanto estiver batendo, vai batendo firme mesmo. Quer dizer, ó, tu tá apanhando porque é tarado, cara, hein? Pou! Tarado! Mas aí ele vai achar estranho, né? Agora, você pode também fazer o seguinte, em casa com ela. Mas pra isso, cara, você vai ter que ter um dinheiro, entendeu? Vai ter que ter pra onde levar ela. E um dinheiro... Um dinheiro de verdade, né? Não serve esse dinheiro aí que tu arrumou. Esse dinheiro aí não serve pra nada. E tu tem alguma ideia de onde arrumar um dinheiro de verdade? Tenho. Vai me dar metade do teu salário, é? Desculpe, eu tive que levar minha mãe no médico. Tá cheio de trabalho aqui pra ti, ainda tem dois livros pra copiar. E é tudo pra amanhã. Tá, eu fico até mais tarde. Obrigado.
quanto tempo? Não sei ainda. Depende do trabalho. Mais que um ano? Não, uns 6 meses no máximo. Eu sempre quis conhecer o Rio. Não é. Quem sabe tu vai me visitar nas férias? Ainda falta. Olha, trouxe um presente pra ti. Tu leva na viagem e lê. Ah. Tá marcado na página daquele. Quando a hora dobra em triste e tardo toque. Tu entendeu? Entendi. É bonito. Quando a hora dobra em triste e tardo toque, e em noite horrenda vejo escoar-se o dia, quando vejo esvair-se a violeta. É a flor. Esvair-se a evaporar, murchar, morrer. O que a prata, a preta têmpora cedia. O cabelo ficando grisalho do lado. Quando vejo sem folha o tronco antigo, que ao rebanho estendia a sombra franca. Árvores sem folhas. Onde os bois e as vacas tomavam sombra quando ela tinha folhas. E em feixe atado, agora o verde trigo seguir no carro, a barba hirsuta e branca. É o trigo cortado indo embora na carroça. É. A barba hirsuta e branca. É tudo sobre o tempo, André. O tempo passando. Sobre a tua beleza, então questiono que há de sofrer do tempo a dura prova. Isso é a pessoa? É. Eu entendi. Pois a graça no mundo em abandono morre ao ver nascendo a graça nova. Contra a foice do tempo é vão combate, salvo a prole que o enfrenta se te abate. Que é isso? Esse é o jeito de ganhar da morte. De enganar o tempo. A prole, os filhos. Entendi. É bonito mesmo. Obrigado. Eu tenho que voltar pro trabalho. Não, tá, claro. Silvia. Tu me espera? Espero. Tu quer casar comigo e sair daqui? Claro que sim. Pode levar uns 6 meses. Eu espero. Espero até mais, se precisar. Tu te cuida. Agalhão, olha bem o que tu vai fazer com isso. E as balas? Aí dentro tem 5. Só 5? Se precisar de 5, tu tá ferrado. Aliás, se tu precisar de 1, tu tá ferrado. Chegar. Ah, e o outro cara?
Não, não vai ter problema, eu vou ficar com a arma nas costas de um. O outro não vai atirar. Se ele atirar, pô. Aí eu atiro também. Vai matar o cara? Espero que não. Ó, vou ficar no carro, tá? Não tem nada a ver com isso, ficar no carro. Se te pegarem, vou falar que não te conheço, tava te dando uma carona, nem sei o que tinha nessa sacola, tá bom? Tá, tá certo. E se você atirar em alguém, eu saio fora. Tá, tá certo. Se der certo, metade da grana é minha. Tá certo, agora tu tem que ficar com o carro estacionado naquela galeria. Tá. Quando? Amanhã. Tu consegue o carro. Um pedaço de papel que todo mundo acredita que vale alguma coisa. Se ninguém acredita, não vale nada. É agora. Lá vou eu. É que eu tô fazendo uma pesquisa. Quê? Eu tô fazendo uma pesquisa pro colégio sobre música. Que pesquisa? É uma pesquisa sobre o tipo de música que as pessoas preferem. Será que o senhor podia me responder algumas perguntas? Tu quer saber o tipo de música que eu prefiro? É. Rock? Rock. Tem alguma banda preferida? Creedence. Tá, obrigado. Thank you.
Eu tava pensando em cortar o meu cabelo assim, olha, bem curto. E vender todo o resto. Os caras pagam 500 pila por um cabelo, sabia? Já ofereceram 300 do meu, mas eu não cortei. Só corto se for por 600. Eu já tava fazendo a conta. Meu cabelo demora 3 meses pra crescer. Se eu cortar na lua cheia e comer bastante cenoura e pepino, são 600 pila. 200 por mês. 200 pila pra criar cabelo? É mais do que eu ganho aqui. Profissão? Jardim de cabelo. Peraí, deixa eu dar uma olhada aqui. Cabelo curto, aliás, é muito mais prático. Tu não precisa pentear? Tu, por exemplo. Tu não penteia o cabelo, que eu sei. Olha aí. Não, mas tudo bem. Não parece você. Parece o Romário. Não, notícia de baixo. Milionário Gaúcho. Não, a outra, Cardoso. Hein? A outra. Traficante preso com dinheiro falso. Jefferson Antônio Feitosa. Feitosa foi preso ontem tentar passar uma nota falsa de 50 reais no boate Fluminense. O traficante estava da posse de mais 5 notas. Rapaz, 6 notas de 50. O cara que tu comprou a arma? E as digitais na arma? São dele. Tu viu que falaram que as falsificações são grosseiras? Não. Aqui na legenda, lá. Falsificações grosseiras levam traficantes a prisão. Sem a minha ajuda, teu desempenho como falsário cai muito. O quê? O novo milionário da cidade de Porto Alegre ainda não apareceu para receber o seu prêmio de 4 milhões. Os números sorteados foram uma incrível sequência de 1, 2, 3, 4. Que isso? Ah, ganhamos! Ah! Ganhamos! Ganhou! Babalu! Babalu! É Califórnia, Califórnia, Babalu! E se a gente devolvesse o dinheiro do assalto, hein? Como? Sei lá. Pelo correio. O que é que adianta? Roubei um banco, dei um tiro num cara. Já imaginou amanhã minha foto no jornal? O novo milionário da cena. Ó, então só tem um jeito, viu? Você tem que dar o bilhete pra alguém. Sim, uma pessoa que saiba lidar com grana, que seja elegante. Mas tem que ser alguém em quem você confia. Você tem a certeza absoluta que não vai te sacanear. É, tem razão. Mais uma vez, parabéns pelo prêmio. Você vai querer algum dinheiro vivo? 6 mil. Só para as despesas menores. É, acho que tá tudo certo. Vocês querem saber a senha? Então, eu quero saber exatamente tudo o que vocês fizeram. A senha é 95-65-95. É que são as minhas medidas. Vocês querem anotar? Não preciso. E o que a gente vai fazer com esse dinheiro? Eu sei por enquanto nada, que esse dinheiro aí é perigoso, numerado, né? Já tem numeração, então nada. E quanto o prêmio? Gastar. Vida buena. Motor V6. Maravilha. 3 válvulas por cilindro. Opa, muitas válvulas. Acabamento lateral e fibra de carbono. Oito airbags. Oito? Frontais e laterais. Minha amor! Minha amor! Acionamento do limpador é automático. Ok, chove e é automático. Não liga, sabe? Você tá pensando em outra coisa? Eu não tenho trabalho de fazer. Não enche o carro, acho que... Tem prata. E não é preta.
Olha o rio. É bonito? É. Eu quero que tu vá pra lá comigo. O Antônio não vai deixar a gente sair assim. Ele vai atrás. A gente casa? Mesmo assim. Qual o problema? Eu falo com ele. Tu fala? Falo. Você falou prata, hein? Eu disse preto. Não, não, foi não prata. Vamos começar novamente com essa discussão, porque você sabe que isso me irrita. Não, mas você falou prata, eu tenho certeza. Eu disse preto, eu tô com meu vestido preto. Você falou prata. Boa tarde. Boa tarde. Prazer, Cardoso. Tudo bem? Boa tarde. Isso aqui é Marinês, minha noiva. Nós queremos desfrutar, assim, do conforto de uma suíte presidencial. A nossa suíte presidencial está ocupada no momento. O senhor fez reserva? Como que está ocupada? Como que está ocupada? Não, não fiz reserva, faço agora. Qual é o problema? Faço agora. Não é preciso. Nós temos três tipos de quarto e todos muito bons. É? Quais tipos que tem? Temos o apartamento luxo, o gran luxo e a suíte gran luxo especial. Bom, gran luxo especial, né? Como o senhor quiser. Tem bagagem? Tem, tá no Mercedes, é um Mercedes prata. Não gosto de preto. Preto, sei lá, suja muito, né? Perfeitamente. A cama é de casal, né? Cama... Duplo casal. Duplo casal? Duplo casal. É bem grande. Será que ele vai simpatizar comigo? Eu espero que não. Por que não? O Antônio é um escroto. Teu pai? Eu puxei minha mãe. É que tipo de escroto? O pior tipo de escroto. André Antunes André. Que idade tu tem? 19. Trabalha em quê? O André desenha. Pra revistas. Desenha super bem. Vocês se conheceram como? Na loja. O André foi comprar um presente pra mãe dele. Vamos beber o quê? Tomar uma aguinha? Não. Como é teu nome mesmo? É André. André. Escuta aqui, André. Eu sei que foi tu que assaltou aquele banco. Foi tu que me deu o tiro na perna. Hã? Se eu te entregar, tu vai pegar o quê? Uns 15 anos no presídio central? É? Mas isso pra mim não me interessa. Eu sei que tu tá com dinheiro. Eu nem quero todo. Se tu quiser casar com a Silvia, azar é teu. Agora, eu com a tua grana e com a tua idade, eu arrumava coisa muito melhor. Muito melhor. Não posso dormir tarde.
Roupa nova, André? Tua namorada? Não, amiga. Não, melhor assim, eu posso dar uma conferida. Bem gostosinha. Ela mora no Santa Cecília, perto da tua casa, né? Eu li no jornal que tu tava preso. Pois é, saí logo. Quem tem amigos tem tudo. É. Tu, por exemplo, tu era meu amigo. Foi por isso que eu te vendi aquela arma baratinha. 6 notas de 50, tu lembra? Eu tava precisando muito da arma. Eu sei, eu fiquei sabendo. 2 milhões, uma beleza. Queriam me segurar por causa das minhas digitais. A sorte que eu tava acompanhado na hora do assalto. O que é que tu quer, Feitosa? Calma! Eu quero! Calma! Eu quero! Eu quero a grana do assalto! Calma, porque Feitosa. Tu acha que tu ainda tá vivo? Calma, eu vou te dar o dinheiro! Eu sei que tu vai, nós vamos na tua casa buscando! O dinheiro não tá na minha casa, tu acha que eu sou otário? Acho, otário cagalhão. O dinheiro tá na casa de um amigo. Amanhã eu te dou. Tu acha que eu sou otário? O que é que tu acha, Feitosa? Que eu vou fugir? Tu sabe onde eu moro, onde minha mãe mora? Onde tua amiga mora. Pois é. Eu não vou fugir. Amanhã eu te dou o dinheiro. Lá na escada, na ponte. Não, na escada não, que passa muita gente. Do outro lado da ponte. É uma mala de dinheiro. A gente marca do outro lado. Que horas? 11 horas. 11h15 no máximo. Vou te esperar até as 11h30. Se tu não aparecer, eu te busco. Tu, tua mãe e tua amiguinha. Entendeu? Eu vou estar lá. Eu sei que tu vai. Sempre foi otário. Otário cagalhão. Contou, tu descobriu? Ele que me contou. O que foi que ele disse? Era tu o cara do assalto. Que tinha dado tiro na perna dele. E tu? Não disse nada, André. Foi aí que eu entendi a tua cara no restaurante. Ele te contou que sabia, não foi? É, contou. Vai ficar atrás da gente, André. Não adianta nem fugir. Eu acho melhor a gente dar o dinheiro pra ele. Não. Ele vai gastar tudo. Vai acabar sendo preso e te entregando. Não, mas eu não tô falando dinheiro do assalto. Eu tô falando dinheiro do prêmio. Eu prefiro matar ele. Mas ele é teu pai. E daí? E daí que tu não pode matar teu pai. Por
que não? Como por que não? Porque ele é teu pai, porque foi ele que te pôs no mundo, porque sem ele tu não existia. Gratidão? É isso? Agora eu vou ter que ser eternamente grata a um cara que dormiu com a minha mãe há 18 anos atrás? Ele queria que ela me tivesse. Ela também não queria que eu fosse dele. Minha mãe era louca por um outro cara. Um lindo. Ela tinha uma foto dele. Ele era artista, se mudou pro Rio. Minha mãe achava que eu era dele. Eu também acho. Mas ele foi embora. Ela tava noiva do Antunes. Acabou casando. Minha mãe morreu muito jovem, André. 41 anos. Amava tanto. Tu não imagina o quanto o Antunes é escroto. Tu acredita que até hoje ele me espiona quando eu tomo banho? Acredito. Eu posso matar ele, sim. Esse dinheiro é teu, André. Vamos matar ele e fugir pro Rio. O que tu faz além de desenhar? De fazer cópia de dinheiro e soltar banco? Silvia, eu sou operador de fotocopiadora. Sempre sonhei casar com um operador de fotocopiadora. Eu caso. Quando? Amanhã? Não, depois de amanhã. Por que não amanhã? É que amanhã eu tenho que resolver um problema. Achei que tinha alguém me seguindo. Ah, tu trouxe. Quer conferir? Claro. Tá tudo aí, eu tenho que ir embora. Para aí, André. Não, eu tenho que ir. Para aí. Para aí, que isso? André! Cagalhão eu até posso ser, mas otário não sou. Eu disse que era perigoso pular. Ele pulou porque quis. Um lobo marinho pesando mais de meia tonelada foi a atração da Praia do Cassino nesta quinta-feira. Pescadores acreditam que ele se perdeu.
perdeu numa corrente ou ficou trancado em alguma rede. Banhistas mantiveram a pele do visitante Mãe? Protegida do sol até a chegada dos bombeiros. Com Mãe, eu vou viajar. Para onde? Para a Holanda. Tudo pago. Eu vou ser padrinho de casamento da Marinês lá da loja. O noivo dela mandou as passagens. Ele é muito rico. Tu volta quando? Eu volto logo. São só alguns dias. Mas eu vou deixar o dinheiro do aluguel. Tu tem roupa? Tenho, sim, senhora. Na Holanda é muito frio. Eu tenho roupa, mãe. Boa noite, meu filho. Vou me deitar. A televisão me dá um sono. Mãe. Boa noite. Boa noite, André. Desculpa, mas aqui não tinha vaga pra parar o carro. Faz assim, ó. Que isso? Faz. Cardoso, acessa. Cardoso. Hein? Silvia. Boa, prazer, Cardoso, um seu escravo. Oi. Você fuma? Não. Não? Nem eu. Parabéns. Bom, nós... Cardoso, nós temos um plano. Não é muito bom, mas a gente não conseguiu pensar em nada melhor. Por que a gente não dá logo o dinheiro pro pai dela? Não o nosso dinheiro, o dinheiro do assalto. Não, metade eu nem tenho mais. E a polícia, gente, já tem o número dessas notas. Se ele começar a gastar esse dinheiro, vão acabar pegando esse carro. Mas e daí? Desculpa, dizer assim, a gente não vai mais estar por aqui, ué. Se ele for preso, ele vai me entregar também. Eu não quero ficar fugindo por aí. A gente podia dar parte do dinheiro do prêmio pra ele. Nem pensar, André. Ele vai querer mais, ele vai querer tudo. E qual é o plano? A Silvia escreveu uma carta pro Antônio como se estivesse no Rio. Pediu pra um amigo mandar a carta de lá pra ter o carimbo do Correio do Rio com a data. O Cardoso põe o dinheiro roubado numa maleta e consegue uma galinha. Pra que essa galinha? Calma. A Marinês segura o Antônio no bar o maior tempo possível. Enquanto isso, eu e o Cardoso vamos pro apartamento da Silvia. E eu preparo a bomba. Bomba? Como assim, só matar o pai dela? Ele não é meu pai. Mesmo assim. Ele é um escroto. Mas eu não quero matar ninguém. Marinês, tu só tem que segurar ele no bar. Para, tu acha que eu dou pra modelo? Ah, continua. Mas afinal, pra que essa galinha? Tu vai ver. A gente se encontra no carro e liga pros bombeiros. É, um cheiro de gás fortíssimo. Aí, a gente se manda pro Rio. Dá a chave, hein? Eu dirijo. É, a chave tá com você. Não, eu te dei junto com os documentos do carro. Alô? Oi, querido. Tudo bem? Quem é que tá falando? Ah, já te esqueceu de mim? É, a gente acabou de se conhecer ali na lancheria. Ah, claro, claro. Tudo bem? Que bom que você ligou, hein? Ah, me diz uma coisa, tu tá num telefone sem fio? Não, eu não tenho telefone sem fio. Ah, não, é porque tá meio chiadinho aqui a ligação. E tu tá onde, então? Tô na sala. Na sala da minha casa. Ah, na sala. Que ótimo. Ah. Só um minutinho, hein? Só um minutinho. O que houve? Não, é que chegaram as pessoas aqui em casa. Ah, então tá. Tchau. Alô? Alô? O que tá acontecendo, hein? Meu casaco. Desculpa, eu não lhe apresentei. Esse é o Cardoso, esse é o seu Antunes. Bom, doutor, prazer, Cardoso. Prazer. Seu escravo. Meu casaco. O que vocês querem, hein? Meu casaco. Hein? O que vocês querem? Não, é que a gente esqueceu o casaco, uma cerveja. E a geladeira ligada.
deixa a geladeira ligada. É que a geladeira tá com um problema. Que tipo de problema? No motor. E o Cardoso veio aqui pra poder desligar a geladeira com cuidado. Cardoso? É, é. Com então. Cuidado. É melhor deixar a geladeira desligada, porque ela tá com um problema de vazamento de gás, o senhor não tá sentindo? É isso, então nós viemos aqui pra buscar o casaco, a cerveja e pra desligar a geladeira. Eu não tô entendendo isso aí não, é, rapaz? Não, é, eu acho melhor, inclusive, o senhor chamar uma assistência técnica, porque o problema dela é meio... Vambora, hein? Vamos? Vamos. Até logo, senhor Antunes. Peraí, rapaz. Quando é que a gente resolve aquele nosso assunto? Amanhã, sem falta. Vamos, Silvia. Não precisa me esperar. E agora, como é que tu vai explicar a comida dentro da máquina de lavar? E a galinha? Como é que vai explicar a galinha? Eu não vou explicar nada. Eu liguei a geladeira de novo. Além de uma galinha, a polícia encontrou parte do dinheiro roubado na agência da presidente Roosevelt. A galinha, que estava dentro de um armário, sobreviveu à explosão. Tite, eles falam mais da galinha que do morto. E aí, gostou aqui? Ah, eu achei bem bonito. Só tá meio cheio, né? E podia ter um ar-condicionado pra gente, tu não acha? Ô, Marinês, tu não te contenta com nada, hein? Te dei o que tinha de melhor desse mundo. Mãe, depositei no banco o dinheiro do aluguel. Semana que vem a senhora vai receber uma TV nova, como a senhora queria. Com todos aqueles canais. Na Holanda não é tão frio. Assim que der, eu volto ou trago a senhora pra cá. Um beijo. Mãe, conheci uma guria. A senhora vai gostar dela. O nome dela é Silvia. Meu nome é Silvia Maria, mas o Maria eu não uso. O senhor não me conhece, mas talvez se lembre da minha mãe. O nome dela era Thelma, com H mesmo. Ela morava no edifício Santa Cecília. Minha mãe me disse uma vez que Silvia vinha de selva e que eu era que nem um bicho do mato, vivia me escondendo. Eu vivia me escondendo mesmo, até conhecer o André. A primeira vez que eu vi o André, ele estava me espiando na janela do quarto dele. Bom, eu achei que ele estava me espiando, mas não tinha certeza. Eu fui até a sala no escuro e vi que ele estava na janela de binóculo, olhando para o meu quarto. Voltei para o quarto, vesti uma roupa e passei na frente da janela, bem devagar. Depois corri para a sala para ver se ele tinha visto. Ele estava me espiando mesmo. No outro dia, acordei cedo e fiquei esperando ele sair do prédio. Achei bonitinho. Segui ele até o trabalho dele. Entrei, mas ele não me viu. Ele desenha. Desenha super bem. É, sempre quis conhecer o Rio. Fiquei pensando que seria muito bom se eu tivesse alguém pra viajar comigo. Viajar sozinha é muito chato. Uns dias depois, eu achei que ele tava me seguindo na rua. Eu corri pra pegar o ônibus só pra confirmar. Tava mesmo. Achei que ele ia falar comigo, mas não. Ele me seguiu até a loja onde eu trabalho. Ficou fazendo um tempo pra entrar. Acabou entrando e inventando um presente pra mãe. Pode me dar dois pré-datados pra eu chamar. Achei mais bonitinho ainda. De repente eu volto. Obrigado, hein? Ele disse assim um obrigado automático, sem olhar pra mim. Obrigada a você. Respondi obrigado a você, assim, olhando pra baixo. Pra ele não perceber que eu tava interessada. Tive certeza que ele não ia aparecer nunca mais. Me passa o sal. Oi. Passei a almoçar perto do trabalho dele. Obrigado. Pra ele poder me seguir até o restaurante. Tchau. Deu certo. Tchau. Aí o senhor pode achar estranho estar lhe contando tudo isso. A minha mãe me falava muito do senhor. Ela casou com o Antunes, que eu acho que o senhor não conheceu. Desde que ela morreu, eu penso em lhe escrever. Mas eu era pequena e sempre me faltou coragem.
Ela morreu quando eu tinha 11 anos. Fiquei sozinha com o Antunes naquela casa. Ele sempre me disse que achava que eu não era filha dele. Eu rezava pra ser verdade. Eu não queria ser filha dele de jeito nenhum. Eu levei tempo pra descobrir que eu tinha que trancar todas as portas. Tempo demais. Minha mãe me contou uma vez que vocês viajaram juntos pro Rio. Eu tenho uma foto dela no Corcovado. Eu acho que foi o senhor quem bateu a foto. Tudo que eu queria era que o André tivesse dinheiro pra me tirar daqui e me levar pro Rio. Troquei de ônibus pra ver se encontrava com ele. E aí aconteceu uma coisa ótima. Tu quer casar comigo e sair daqui? O André conseguiu um emprego, ganhou um bom dinheiro e me pediu em casamento. Claro que sim. Nós vamos chegar no Rio no domingo. Eu pensei se a gente podia se encontrar. Podia ser ao meio-dia, no alto do Corcovado, para não dar desencontro. Talvez o senhor ache tudo isso muito estranho, nem apareça. Mas a minha mãe sempre me dizia que o senhor era um artista. Se ela estava certa, acho que o senhor vai entender a minha carta. Silvia. Paulo? Aham. Menina, você é a cara da sua mãe. Ela falava muito no senhor. O senhor não, pelo amor de Deus. O senhor é ele. Deixa eu fazer. Esse aqui é o André, Paulo, amigo da minha mãe que eu te falei. Prazer. Essa aqui é a Marinês. Oi, Marinês. Tudo bem? Prazer. Prazer, felicidade imensa. Você está falando. PS. Tem uns detalhes que eu não posso, eu não quero falar. Não importa. Quando a gente conta, tudo acontece rápido e parece que as coisas se encaixam. A vida é mais complicada que um quebra-cabeças. Mas acho que eu consegui, escrevendo essa carta, dizer quase a verdade. Só isso já me deixa mais tranquila. Agora parece mais fácil entender a vida.